Olá, bem-vindo a mais um programa. Sabemos que estás fechado em casa, mas mesmo assim tens de continuar a treinar a tua matemática. É algo que te acompanha durante toda a vida. E se reparares bem, todos os dias utilizas na tua rotina os saberes matemáticos. Se calhar podes achar que é chato aprender, por exemplo, a somar e a subtrair. Mas hoje vamos levar algumas atividades interessantes e divertidas até ti. Vamos aprender juntos. Olá, sejam bem-vindos a mais este programa. Nós hoje vamos falar um bocadinho do que se está a passar com a escola neste momento. Todos estamos em casa, não é? Alguns pais, a maioria dos pais, os alunos estão em casa e com muitas dificuldades para entreter as crianças, para trabalhar com as crianças, para estudar com as crianças. E vem a telescola, vem as videoconferências, videochamadas, as atividades que não são exatamente aquilo a que os miúdos estão habituados. E temos aqui um dilema. Os pais muitas vezes não têm, não posso dizer as aptidões, mas não têm a mesma paciência ou não estão predispostos para estar com os filhos, tal como os professores. Nós, quando vamos para a escola até com os nossos alunos, aquele é o nosso trabalho, temos uma predisposição diferente. Os pais em casa, com todas as tarefas que têm para fazer e já com alguma forma de brincar com as crianças, com os meninos, têm dificuldades em desprender-se disso e seguir uma rotina estruturada pela escola. Então, eu queria vos dizer que vocês não estão sozinhos. Não se sintam sozinhos e quando precisarem de apoio, por favor, liguem aos professores dos vossos filhos, falem com eles, falem com todos os técnicos que estão habituados a lidar com eles, falem com outros pais, que isso vai-vos fazer sentir um bocadinho melhor. Como educadora, tenho sentido muitas vezes estes relatos por parte dos pais, muitas dificuldades. Os pais ficam tristes, pensam que são os únicos que não estão a conseguir trabalhar com os seus filhos e não são. Portanto, não são únicos, estamos todos no mesmo barco e vamos todos trabalhar para levar isto a bom porto. Cada um dá o seu melhor. O melhor de um pode não ser igual ao melhor de outro, mas não interessa. O interessa é que cada um faça um esforço e que tente. Pronto. Aqui temos um desafio hoje, que é trabalhar a matemática. Como é que vamos trabalhar a matemática em casa? É o que nós vamos fazer. Aqui. Pronto. No dia-a-dia, nós encontramos a matemática em todos os sítios. Podemos falar, por exemplo, em classificação, seriação, noção de número, tempo e espaço. Nomes difíceis, parecem difíceis, mas não são. Eu vou explicar o que é, como é que a gente encontra isto. Cada vez que nós pegamos numa bola e dizemos que a bola é redonda ou que a bola tem uma cor, estamos a falar de classificação. Estamos a atribuir adjetivos, pronto, estamos a dar atributos a um objeto. Quando nós estamos a organizar uma história, a recontar uma história, a colocar imagens por ordem, estamos a fazer uma seriação. A noção de número tem muito que se lhe diga. O mais importante na idade do pré-escolar não é identificar os grafismos, mas sim fazer contagens e fazer contagens sistemáticas. E depois nós vamos fazer atividades para isso mesmo. E depois também na matemática, o tempo e o espaço. Cada vez que nós dizemos, olha, ainda falta um bocadinho para o almoço, estamos a falar do tempo e estamos a introduzir noções de tempo nas crianças. O espaço, quando nós pedimos para ir arrumar um simples pano na gaveta ou ir tirar os talheres de uma gaveta, estamos a trabalhar o espaço. Portanto, todo o dia temos matemática à nossa volta e é muito fácil trabalhar a matemática em casa. Nós vamos tentar dar alguns exemplos, está bem? Pronto, aqui estamos falámos um bocadinho da classificação, por exemplo, quando falamos das formas, quando falamos das cores, quando falamos dos tamanhos, quando agrupamos objetos em classes, por exemplo, aqui temos o rebanho, são um conjunto de ovelhas, um conjunto de objetos que têm as mesmas características. E agora vamos falar das atividades, portanto. Descrever objetos de dia-a-dia é uma coisa que podem todos fazer em casa e que valoriza muito a matemática e valoriza o tempo que vocês estão a ter com os vossos filhos. Portanto, até aos 3 anos é importantíssimo que se faça isto. Cada vez que pegamos num copo, falarmos das características do copo, para que é que ele serve. A partir dos 3 anos começamos então a introduzir as contagens mais elaboradas e os grafismos. Depois, muito importante também, mesmo para a matemática, a parte de interpretar histórias,
para além da comunicação, estamos a trabalhar a ordem, a organização da história e as indicações simples que damos durante o dia também. Todas as vezes que vamos pedir qualquer coisa aos nossos filhos, introduzir uma matéria nova, uma indicação nova. Ó João, vai buscar a bola que está dentro do cesto. Estamos a trabalhar várias noções aqui. Olha, traz-me dois ovos, vamos fazer um bolo, vamos fazer uma receita, vamos seguir a receita, vamos contar quantos ingredientes é que estamos a pôr, vamos contar quantas chávenas de farinha, quantas chávenas de açúcar, quantos ovos, quantas colheres de manteiga. Portanto, são todas noções de matemática que no dia-a-dia nós estamos a trabalhar. Portanto, é importante fazermos isto com as crianças e sem quererem mesmo, espontaneamente estão a trabalhar a matemática. É uma área que tenho tido muitos relatos de pais com dificuldades e que me dizem: como é que eu vou trabalhar a matemática? É se calhar a forma mais, é a área mais fácil de se trabalhar em casa. Portanto, a matemática está em tudo. É só conversarem com os vossos filhos e irem introduzindo, falando das características dos objetos, da posição, do espaço, que estão a trabalhar a matemática. Pronto. Para fazermos algumas coisas mais elaboradas em relação à contagem, que é o que os pais trabalham mais no jardim de infância, eu tenho aqui alguns exemplos de materiais e vamos tentar fazer várias atividades, está bem? Por exemplo, em casa tenho, toda a gente tem Legos. Não acredito que haja uma casa com crianças que não haja, em que não haja Legos. Então, estes aqui são pequeninos, mas podem ser Legos grandes. E em vez de ser em cima de uma mesa, o que eu vou fazer pode ser no chão a brincar. Portanto, vamos tirar Legos. E com estes Legos podemos fazer várias coisas. Podemos, pura e simplesmente, fazer um conjunto e contar quantos tem. Também podemos separar em conjuntos, vários conjuntos, e contar quantos elementos tem em cada conjunto, está bem? Por exemplo, aqui temos 1, 2, 3. Aqui temos 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pronto, estamos a fazer contagem. E estamos a fazer grupos. Aqui, se juntarmos todos, vamos ter um número maior. Agora, se a criança é capaz de contar só até 5, vamos tentar usar até 5. Se a criança já é capaz de contar até 10, vamos usar objetos até 10. É muito importante que se usem objetos. Há muita gente pensa que os filhos, por saberem contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sabem o que é que isto significa, que quantidade é que é. E isto não é igual. Contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sem saber contar os objetos é o mesmo que cantar uma canção. Portanto, não estão a aprender uma lenga-lenga, uma canção, estão a aprender uma forma de expressão, mas isto não é contagem. Portanto, a contagem, antes, tudo tem que passar pelos objetos, pela contagem. Isso é muito importante. Pronto. Quando as crianças já conseguem fazer contagens simples, podemos então introduzir os algarismos para fazer conjuntos e correspondências. Mas vamos fazer isso. Vamos arranjar aqui uns cartões, podem fazer em casa com qualquer tipo de papel, papelão, caixas de cereais, cortam aos quadradinhos, que é muito fácil, e fazem. E vamos introduzir os números. Então vamos atribuir o nome a um objeto. Isto é o número 1. Tal como isto se chama Lego, esta figura chama-se o número 1. Portanto, e vamos associar o número 1 a um Lego. E depois vamos para aqui fora, número 2. Número 3, eu não vou fazer com os números todos porque não vale a pena. Depois repete. E vamos contar. Aqui temos 1, aqui temos 1, 2, aqui temos 1, 2, 3. É assim que se faz a contagem, está bem? Para além de usar Legos, podem usar, toda a gente tem em casa, espátulas, e as crianças adoram brincar com espátulas. Fazer conjuntos, dar conjuntos às crianças. E agora vamos fazer o conjunto do número 1. Vamos lá pôr o 1. Vamos fazer o conjunto do número 2. Vamos pôr 1, 2. Vamos fazer o conjunto do número 3. 1, 2, 3. Pronto. E estamos a trabalhar a matemática, sempre com correspondência. Estamos a associar um objeto a um conjunto. Pronto. Outro tipo de correspondência que podemos fazer é com copos. Distribuir copos. Podemos fazer em família, podemos fazer individualmente. Pegar em cartões e escrever o número. Também pode ser sem número, mas eu vou.
2. Com os cartões, colar aqui com um bocadinho de ball stick. Em casa, se quiserem, podem escrever os números diretamente nos copos. Eu vou fazer aqui com cartões para reutilizar depois os copos, para não ficarem estragados. Pode ser tudo para a mesma criança, os pais podem fazer. Cada um tem um copo e vamos distribuir. Agora vamos encher o copo número 4. Procuramos o 4 e vamos encher. Se não tiver número, é só dizer, vamos encher um copo do João ou o copo da Maria com 4 espátulas. Eu estou a dizer com espátulas, mas pode ser com brinquedos. Nem sequer precisa ser com espátulas. Podem ser, por exemplo, com outros brinquedos. Eu tenho aqui... Pode ser com carrinhos, pode ser com outra coisa qualquer. Temos 4, não é? E vamos contar. 1, 2, 3, 4. Aqui temos 3. Vamos encher o copo do 3. 1, 2, 3. Aqui temos 2. 1, 2. Aqui temos 1. 1. Podem fazer com a própria fruta que têm em casa. Podem partir fruta aos pedacinhos e fazer o mesmo. Temos N materiais em casa que dá para fazer contagem. Tudo dá. Os bagos de uma uva podem ir tirando e contando. Estão a fazer contagem. Pronto, outro trabalho que as crianças também gostam muito e que vamos estar a trabalhar psicomotricidade ao mesmo tempo que estamos a trabalhar a matemática. Vamos pegar no cartão, furar e vamos prender um clipe. Um clipe, dois clipes, três clipes. Vamos fazer uma corrente com o número 3. Temos aqui um. Isto para nós é muito fácil, mas para eles vai levar um bocadinho de tempo. E é bastante interessante do ponto de vista psicomotor. E vamos fazer correntes. Se quiserem podem furar com 3 furos e fazer 3 correntes. Metem uma em cada, um clipe em cada um, então fazem só um furo e fazem a corrente assim. Outra forma, que também toda a gente tem em casa este tipo de material. Eu vou fazer aqui o maior, fazer aqui o número 5. Vamos furar também. E vamos prender um cordel ou uma lã, uma linha. E com isto podem fazer várias coisas. Se tiverem miçangas, podem introduzir e encher o cordel. Se tiverem massas de comer, massa mesmo, podem introduzir aqui também. Eles vão ter dificuldades, por exemplo, se for curvas, vão ter dificuldades em enfiar o fio, mas é muito importante, para além da contagem, eles estão a trabalhar a psicomotricidade e a concentração. E vamos usar malas de roupa aqui. Portanto, uma... Duas. Três. Quatro. Cinco. Pronto, e podem fazer com até 10, até 20, até 30, com as molas todas que tiverem e com um número que as crianças sejam capazes de contar com correspondência, está bem? Não se esqueçam, trabalhar a matemática é muito importante. No dia-a-dia, a contagem é muito importante ser feita com objetos no jardim de infância, essencialmente com objetos. Não interessa saber contar até 100, se não se consegue contar até 20 objetos. Se conta 20 objetos, a omitir uns e inventar outros, está bem? Interessa que vamos consolidando passo a passo. Primeiro fazer a contagem dos objetos e depois associar os números. E vamos depois introduzindo as duas coisas. Outra atividade que também podemos fazer... numa mais de expressão plástica, os meninos também gostam muito. Podemos fazer carimbos
Eu aqui vou usar carimbos que já tenho, que tenho da escola. Em casa, quem não tiver carimbos, pode inventar. Por exemplo, podem fazer carimbos cortando uma batata a meio ou uma maçã a meio e depois pintam a face da maçã ou a face da batata e carimbam. Os meninos adoram. Eu vou usar carimbos que tenho aqui da escola. Portanto, vou usar aqui as peras. Vou usar as peras. Vamos fazer um conjunto, mas esqueçam de escrever o nome dos meninos sempre na ficha, na folha. É muito importante que eles se vão reconhecendo pelo nome escrito, mesmo pequeninos, vão fixando. Vou fazer aqui o nome, por exemplo, Maria. Vamos pôr a data. Depois vocês vão gostar de ver os resultados daqui a tempos. Vão olhar para trás e ver a diferença dos trabalhos. 14. E depois vamos fazer aqui uns quadrados ou uns círculos e vamos pedir aos meninos que façam carimbos dentro destes limites. Portanto, tem aqui um quadrado definido, a criança tem que carimbar, usar o carimbo dentro das linhas. Estamos aqui a introduzir outras noções, noções espaciais, para além da contagem. Eu vou pedir aqui duas peras. Maria, carimba duas peras na folha. E vamos à pera. Aqui vamos carimbar só uma. E vamos pôr aqui uma. Aqui estamos a trabalhar a orientação espacial. E também estamos a trabalhar a expressão plástica. E também estamos a trabalhar a contagem. Pronto, deixei aqui algumas dicas. Se precisarem de mais alguma sugestão, podem sempre contactar através da nossa página do Facebook. Obrigada e trabalhem muito a matemática em casa. Nesta fase de pandemia estamos todos juntos. Pretendemos assim ajudar os teus pais com novas atividades para fazerem contigo em casa. Esperamos que toda a família nos continue a acompanhar. Até à próxima!